I'm nervous. Estou à vontade, tenho cuidados de ver. Eu não era nada se não fosse a malta à minha volta, pá. Isso não, nós não vamos falar de nenhum sozinho. Vou levar a bola para o meio, vou mas é lançar, pá. Não passo a bola a ninguém. Ganhar dá muito trabalho e nunca pode ser tarefa com uma pessoa só. E se há coisa que nesta casa tem que equilibrar, é a união entre todos. Juntos pelo Benfica, unidos pelo Benfica, uma família, o Benfica. Por muita coisa que pudesse ter feito diferente, pudesse ter sido diferente, tudo o que fiz ou tentei fazer foi com amor, foi por amor ao nosso Benfica. Obrigado. Bora, Cuba, bora lá. Fiquei para trás para falar contigo, agora eu vou também receber a ovação.